Novidades agora na investigação sobre a morte de Gugu Liberato. Segundo um laudo feito por um médico americano, o apresentador morreu um dia antes do anúncio oficial. Mais detalhes ao vivo agora com meu querido Dalisson Dutra. Ô Dalisson, então, segundo esse médico americano, no dia em que foi feito o anúncio oficial da morte do nosso parceiro, irmão, amigo pessoal meu, Gugu Liberato, ele já estava, então, um dia antes, ele já estava morto. Então, não foi naquele dia, segundo esse médico americano, que ele teria morrido, não. Então, ele acredita que foi no dia anterior, é isso mesmo? Exatamente, Marcão, bom dia para você. Inclusive, a gente participou juntos dessa cobertura, né? Passamos amanhã no Primeiro Impacto e havíamos já noticiado que alguns artistas já noticiavam a morte do Gugu e a família dizia que ainda não havia confirmação, mas agora sim, de fato, com esse laudo que foi divulgado pelo estado da Flórida, né? No estado da Flórida foi confirmado sim a morte do Gugu, aconteceu no dia 21 de novembro, no dia do acidente, e não no dia 22, quando foi comunicado oficialmente. Esse laudo apresentou que a causa da morte foi traumatismo craniano. O laudo cita também diversas fraturas e contusões na cabeça, no pescoço e no tórax. Lembrando que o Gugu estava em Orlando, passando um período de folga do fim de ano. No dia 21 de novembro, ele subiu no sótão para fazer o reparo do filtro do ar-condicionado. O gesso do teto se rompeu e ele caiu. Bateu a cabeça em um móvel, foi levado às pressas para o hospital, mas não resistiu. Então, segundo o laudo confirmado, ele acabou morrendo naquele dia. Lembrando que a família autorizou a doação de órgãos, como o Gugu desejava em vida, e inclusive está criando uma campanha para incentivar a doação de órgãos, o Marcão. Agora, outro detalhe, né, que acontece é a mulher do Gugu, ela está pedindo na justiça a administração dos bens do marido. É algo que está tramitando agora, que é a última notícia, a notícia mais recente e mais quente que vem sido noticiado nos jornais, o Marcão.